sou membro dessa igreja, sou membro dessa família. Estamos juntos aqui para compartilhar algo da parte de Deus com vocês. Hoje eu quero falar um pouco sobre colheita e semeadura. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia comigo em Levíticos, capítulo 26, verso 10. King James atualizada. A Bíblia diz assim, guarde isso aí para você. Depois de vos terdes alimentado da colheita anterior, tereis ainda de jogar fora a antiga, para dar lugar à nova. Ainda você estará comendo da colheita anterior, quando será necessário, será obrigado a jogar a colheita velha para botar algo novo. Nós estamos crendo no sobrenatural de Deus. Nós estamos crendo em dias melhores diante de nós. Mas precisamos entender que a colheita é o resultado de quem semeia. A colheita é resultado daquele que planta, daquele que se esforça para cultivar, se esforça para plantar. Mas, irmão Samuel, nós estamos na graça e não é no esforço, não, querido. Haverá um esforço, mas será aliviado sobre nós esse esforço, porque a graça de Deus vai fazer nós trabalharmos mais do que qualquer outro. E os resultados estão vindo. Por quê? Por causa do esforço em plantar. Esses dias, enquanto eu estava na minha sala, conversando comigo mesmo, pregando, e eu sempre me acostumei a fazer isso. Eu não sou um homem de muitos sermões, mas a minha família se acostumou-se a ver eu dentro da sala de casa, pregando para mim mesmo antes de pregar qualquer outra mensagem. E parece até muitas vezes loucura, você pregando dentro de casa e falando aquilo, sabe, ministrando aquilo, e cada vez que eu falo os textos bíblicos vão ficando mais real na minha vida aquilo. Eu fico me lembrando quando Miguel era pequenininho, e eu estava pregando na sala de casa para mim mesmo, e de repente uma glória encheu aquele lugar onde eu estava pregando, aleluia, e eu comecei a entrar no mistério. Rapaz, não é que Miguel entrou também? Entrou também. Sabe, irmãos, aqui é o complemento daquilo que você faz em casa. Aqui é o lugar, irmãos, onde você não vem consumir, você vem participar, você vem ser, aleluia, integrante do culto, vem participar da unção, vem contribuir com a unção. Amém, irmãos? E Deus me deu alguns pontos que eu quero conversar com vocês essa manhã. Eu quero que você abra sua Bíblia em Gálatas capítulo 6, verso 8. Gálatas capítulo 6, verso 8 diz assim: quem semeia para a sua carne, da carne colherá a destruição. Mas quem semeia para o Espírito, do Espírito colherá vida eterna. Sobre semeadura, eu preciso dizer a você: seja intencional quando semear. Sabe, nós não estamos aqui, irmãos, ensinando um povo a ser ganancioso. Se eu semeio muito, eu colho muito. Isso é um resultado, isso é verdade.
Mas o nosso coração é que vocês façam isso com a entrega, com a adoração, seja intencional, seja agradecido a Deus. As minhas ofertas, eu estou ofertando, eu estou semeando, porque eu sou grato a Deus, Ele tem me dado semente. E a propósito, se você está do lado só daqueles que comem pão, Deus vai dar o pão. Mas se você quiser ser semeador, passe para o outro lado, porque esse é o tempo de semear. Seja intencional, seja agradecido, faça porque o Senhor tem feito por você. Sabe, irmãos, desde dezembro eu queria ter pago meu acampamento, mas não é vergonha dizer, o meu dinheiro está todo investido, irmãos. E aí não saía, sabe, da bolsa, não vinha. E quando vinham os resultados, eu digo, paga de Miguel. E quando veio o resultado, GDA que paga a sua. E graças a Deus o banco liberou ontem, irmãos. Ontem de manhã, não foi, filha? É dinheiro demais investido, irmão. Mas eu olho para o meu financeiro e digo assim, filha, vai ser mais barato. Olha, R$120, paga agora. Ela olha para mim e diz, está todo comprometido. Eu disse, então tá certo, vamos confiar. Deixa eu falar algo para você. Sabe, a gratidão a Deus, sabe, quando você faz intencionalmente as coisas, entendendo que foi pela graça de Deus, você recebeu e aquilo pode se multiplicar pela graça de Deus. Semeia, se não está dando para pagar as contas, semeie, porque a semente não é para comer. Sabe, eu gosto daquele texto da palavra de Deus que fala sobre a semente de mostarda. E Jesus disse que se nós tivéssemos a fé como um grão de mostarda, não é do tamanho, é como um grão de mostarda, sabe, tão pequenininho, mas você está com a semente na mão. E muitas vezes você quer um resultado maior e a semente está na mão. Enquanto a semente estiver na mão, não haverá resultado. Mas quando há intencionalidade, eu semeio aquela semente, vai brotar o pé de mostarda. E aí eu vou ter uma colheita. Sabe, nunca é somente aquilo que você plantou. Haverá um resultado maior. Diga para o irmão que está do seu lado, haverá um resultado maior. Não existe semente, irmãos, que dê diferente. Muitas vezes nós pensamos, irmãos, que estamos semeando uma castanha de caju e queremos colher manga. Deixa eu lhe dizer uma coisa, seja intencional, entenda isso. Aquele que semeia a semente precisa entender o que é que ela vai dar. Sabe que cada atitude, tudo que você faz é uma semente? Você sabia que uma palavra é uma semente? E aquilo que você semeia, você vai colher. As pessoas muitas vezes perguntam, por que eu estou tendo os mesmos resultados, irmão? Sabe o que é? É porque você está plantando continuamente a mesma semente. Saiba escolher a semente que você está plantando. Nossa, vem o espírito de assembleiano aqui, eu vou dizer, se você está, semeando contenda, você vai colher contenda. Se você está semeando vento, vai colher tempestade. Para de semear essas coisas, irmãos. Voltei novamente, irmão. Sou da fé, voltou. Não existe semente que dê um fruto diferente. Você precisa semear certo para colher certo. Amém, irmãos? Glória a Deus. O segundo ponto, irmãos, é supere os obstáculos do solo.
E aí eu quero tocar num assunto, eu queria que você lesse comigo em Mateus capítulo 13, verso 3. Diz assim, Mateus capítulo 13, verso 3 ao 9 diz: E de muitas coisas lhe falou por parábolas, e dizia: Eis que o semeador saiu a semear. E ao semear, uma parte caiu à beira do caminho, e vindo as aves a comeram. Outra parte caiu pelo solo rochoso, onde a terra era pouca, e logo nasceu, visto não ser profunda a terra. Saindo, porém, o sol a queimou, e porque não tinha raízes, se secou-se. Outra caiu entre os espinhos, e os espinhos cresceram e a sufocaram. Outra, enfim, caiu em boa terra e deu fruto, a 100, a 60 e a 30 por um. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. E eu estava meditando. No verso 4, diz assim que ao semear, a parte caiu à beira do caminho. Eu escutei muitas ministrações a respeito do valor da semente, mas a nota que veio ao meu coração foi essa: para superar os obstáculos do solo, nós precisamos entender, irmãos, que a nossa semente precisa estar debaixo de uma proteção. Sabe, aqui é um bom lugar para semear, porque aqui há uma proteção. Há pessoas plantando por aí, mas não colhem, porque não estão debaixo de uma proteção, irmão. Você foi feito para pertencer a um lugar. Diga, o meu lugar é aqui. Eu nunca vi, irmãos, um tempo de tantas pessoas errantes. Pessoas que eu converso e diz que são crentes, mas não pertencem a lugar nenhum. Pessoas que não se submetem a nenhuma autoridade. E alguém que não se submete a uma autoridade é alguém que eu não respeito, irmão. Você precisa estar debaixo de uma cobertura. A sua semente vai crescer num lugar onde tem proteção, onde tem cobertura. À beira do caminho, o diabo vai roubar. Vocês ainda estão comigo? O diabo vai roubar a semente. Sabe, o novo modo de ser cristão é os desigrejados. Eu sou igreja. Você é igreja. Eu posso até concordar com ele, mas ele não é o corpo de Cristo. O corpo de Cristo tem que estar junto. Não pode estar longe, tem que estar junto, tem que estar pegado, tem que estar em comunhão. O segundo, irmãos, ponto, no verso 5, fala sobre um solo pedregoso. Outra parte caiu em solo rochoso, onde a terra era pouca, e logo nasceu, visto não ser profunda a terra. Sabe, deixa eu dizer uma coisa. Tem pessoas, irmãos, e aqui não tem, e glória a Deus por isso, que quando vai a um lugar e aquela pessoa, sabe, está participando do lugar e a pessoa não sorriu para ela, ela diz: eu não vou mais para aquela igreja. Sabe, os irmãos passaram por mim e não falaram, irmãos, acontece isso. Mas, sabe, as pessoas numa condição adversa, irmãos, eles querem sair e não cria raízes. Olhe para o seu irmão que está do seu lado e diga: crie raízes. Pedra que muda de lugar, irmão, não cria lodo, irmão. Sabe, eu vou para tal igreja, eu vou para tal igreja, vou para tal igreja, vou para tal igreja. Você mostra a forma que você é descompromissado com o evangelho. Você mostra descompromisso com Deus e com a sua palavra.
Se é filho, irmãos, e está debaixo da proteção, tem que aceitar a repreensão. Porque não passa de um bastardo se não receber. E é melhor não estar aqui no nosso meio, porque vai contaminar. Aqui nós queremos, irmãos, pessoas leais, aleluia, pessoas que amam a família. Pessoas que estão juntas, irmão, pegado, misturado, em comunhão. Irmão, você não sabe o quanto é ralado dormir com a galerinha que eu durmo, irmão. É ralado ter comunhão com esse povo quando eles estão dormindo. É melhor eles acordado. Jesus amado, e agora entrou o pastor Hilton agora no negócio, irmão. Misericórdia. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Uma árvore não muda de lugar quando vem um tempo adverso sobre a vida dela, não. Ela aprofunda as raízes. É aqui que eu vou crescer. É aqui que eu vou avançar. É aqui que eu vou me firmar. Oh, aleluia! É aqui que eu vou crescer. Aleluia! O terceiro solo, irmãos, é o solo entre espinhos. No verso 7 diz que a semente caiu entre espinhos. Irmão, você sabia que contenda é abominável aos olhos do Senhor? Mentira é abominável aos olhos do Senhor. Diga aqui não, Satanás. Aqui há um povo, irmãos, que fala a verdade uns para os outros. Aqui, irmãos, o povo diz a verdade uns para os outros. Irmãos, a gente sabe, precisa estar aqui em comunhão e proteger a nossa família. Proteger a família, irmãos. É o nosso solo, é onde nós semeamos. Sabe, você não vai deixar colocar um produto errado nessa terra, porque você sabe, daqui está vindo a minha colheita. O remédio, irmãos, para mentira, fofoca, essas coisas todas é o Espírito Santo. Aleluia, o Espírito Santo quebra tudo isso. Eu nunca vi, irmão, sabe, um lugar onde está o Espírito Santo, sabe, para não ter a liberdade. Proteja o solo, diga ao irmão, proteja o solo. Diga, é daqui que sai sua colheita. O terceiro ponto, irmãos, é tenha uma convicta segurança e viva com expectativa. Você sabe, olha, que está um grão de milho. Grão de milho. Eu estou convicto de que vai nascer milho. Não vai nascer outra coisa. Alguém vai chegar para você e diz, você plantou feijão. Diz, eu plantei milho. A minha convicção diz que vai nascer milho. A minha convicção diz que eu vou colher milho. Olha o que a Bíblia diz em Marcos, capítulo 4, verso 26. Diz assim, disse ainda, o reino de Deus é assim como se um homem lançasse a semente à terra, depois dormisse e se levantasse de noite e de dia, e a semente germinasse e crescesse, não sabendo ele como. A terra por si mesma frutifica. Primeiro a erva, depois a espiga e por fim o grão cheio da espiga. Diga, eu tenho certeza do que eu tenho semeado. Sabe que a gente muitas vezes quer estar sob controle do negócio. Nós semeamos e queremos desenterrar, queremos ver, sabe, aonde está sendo investido, aonde é que está sendo colocado. Ei, não,
O semeador não cava o buraco para saber se está certo ou errado. Não, ele deixa lá e diz, vai nascer. Porque o mundo por aí, irmãos, aqui não tem não, mas o mundo por aí tem muitos questionadores. O que está fazendo com a minha oferta? O que é que está fazendo com o meu dízimo? Ei, semeador de verdade não cava a cova para tirar o processo, não. Ele deixa lá nascer. Vocês estão aí? Não pense que tudo só dá certo quando você está no controle, não, irmão. Quando a coisa está fora do seu controle, está na mão de Deus, aí pode deixar. A terra por si vai dar o fruto, ou a terra por si vai frutificar. Deus não espera condições perfeitas, irmãos, para realizar a sua vontade. Você semeou. Deus não vai esperar a condição perfeita para dar o resultado para você, não. Sabe, no tempo de crise, no tempo de seca, sabe, Isaac plantou, eu fico imaginando a terra árida, seca, cavando a cova das sementes e plantando e a poeira voando, subindo. E Isaac plantando, e a Bíblia diz que naquele ano foi o ano que ele mais colheu, 100 por 1. Deus não precisa, irmão, de condições perfeitas, não. Ele faz do jeito que Ele quer, da forma que Ele quer. Ele só quer que você dê o seu passo de fé. Ele só quer que você faça a sua parte. Trabalhe duro e invista para desfrutar de fartas colheitas. Não adianta, irmão, estar olhando para o irmão que está colhendo algo agora e dizendo, olha, como Deus tem abençoado ele. Saiba que houve um sacrifício. Sabe? Eu olho para o Salmo 126, um povo, sabe, que estava cativo na Babilônia, voltando para a sua terra, a terra arrasada, e eles só traziam de lá a semente que eles estavam para comer. Aquilo que estava na mão deles era para comer. E a Bíblia diz que eles estavam semeando e chorando, semeando e chorando, semeando e chorando, mas ele tinha certeza que aqueles que mesmo semeasse chorando, ia voltar com seus molhos cheios de alegria. O que é que você tem semeado para o seu futuro? O que é que você tem feito? Você tem trabalhado para isso? Você tem semeado para isso? Oh, irmão, por favor, não me critique se eu entrar com um carro novo aqui debaixo, nessa ladeira aqui. Não me critique se eu viajar e for de férias com a minha família para algum lugar do nosso Brasil. Não me critique, porque está havendo uma semeadura, um resultado. Deus vai fazer resultados para você. Em 2018, a gente tinha um aniversário para ir em São Paulo de 15 anos. E a gente se preparou desde o nascimento. A minha sobrinha, a sobrinha de GDA, que é a minha sobrinha, como eu peguei nos braços, criamos muito amor por ela. Desde o primeiro ano de vida, a gente já olhava assim como faço com Laurinha, os 15 anos dela, a festa dela de 15 anos. E eles também, a gente toda a vida que nos encontrávamos, falávamos dos 15 anos de Bia. Aí vocês vão ter que estar aqui, vocês vão ter que estar aqui. E chegou 2018 e a gente começou. E nada de o dinheiro vir, e nada de acontecer a condição favorável. E chegando já outubro, e nada, uns 15 ou 20 dias antes do aniversário dela,
minha esposa ligou e disse: filho, não vai dar para a gente ir. E eu disse a ela: quanto está a passagem? Ela falou: cada passagem é R$ 500. Eu disse: passa o cartão e vamos. Quando voltar a gente vê o que faz. Posso mesmo? Eu disse: pode, passa agora o cartão. Ela passou o cartão. Viajamos, irmãos. Nos divertimos 20 dias lá em São Paulo. Oh, glória a Deus. Meu Deus do céu. No dia de voltar, irmãos, caiu uma chuva torrencial em São Paulo. Congonhas fechou. Deu lotação em Guarulhos. Quando a gente chegou lá, a Tan disse, chegamos no check-in, a Tan disse para a minha família toda e disse assim: a gente está precisando de voluntários para viajar amanhã. Nós damos R$ 1.000 por cada passagem, damos estadia num hotel e alimentação. Eu olhei para minha esposa e disse: como é? Aí o voo tem escala para Fortaleza. Eu olhei e disse: escala eu não vou não, Senhor. Se você estiver disposto, a gente muda para segunda-feira e vai linha direta. Vai direto para Natal. Eu disse: segunda-feira. Sabe de uma coisa, irmãos? Deus está dizendo assim: bota o pé, filho, bota o pé na escada, bota o pé na escada. Mas, Senhor, não estou vendo a escada. Ele está dizendo: bota o pé na escada, que eu vou prover a escada. A coisa vai funcionar. Escuta. Eu ia pagar, irmãos, era R$ 3.000, não era, filho? R$ 3.000. Na conta geral, irmãos, quando fechou e o dinheiro caiu na conta, a gente pagou as passagens e ainda sobrou dinheiro. Eu disse: cara, quando Deus quer, a TAM paga a viagem para os filhos dele. Sabe, é um resultado de uma semeadura. Mas você não sabe, Deus vai prover no momento certo, na hora certa. Haverá uma colheita para você. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Então desfrute com gratidão disso, irmãos. Desfrute do melhor que Deus tem proporcionado agora para você. Mas você diz assim: eu estou vivendo esse tempo agora, mas eu vou semear para melhor. Eu plantei 1 hectare de terra esse ano. Comece a se preparar para plantar 2 hectares de terra. Deus vai fazer brotar da terra o seu fruto. Oh, aleluia. Haverá milagres de provisão na sua vida, irmão. Coisas extraordinárias vão acontecer na sua vida. E isso, irmãos, não é palavra, sabe, para aliviar, para alegrar o seu ego, não. Eu estou falando com certeza e convicção. Diga: eu recebo, eu celebro e eu... Vai transbordar, irmão. Vai transbordar, vai transbordar, vai transbordar. Eu costumo sempre falar, irmãos, o meu plano não era estar tão dentro do sol da fé, por causa que eu estava olhando sempre a minha condição. Sempre a minha condição. Quando nós começamos a nos congregar aqui, eu disse para minha esposa, e conversei com meu filho: a gente só vai 2 dias por semana. Por quê? Porque a gente não vai ter condição de pagar o combustível para ir todos os dias para a igreja. Sabe, irmãos, sem ficar dizendo: eu vou pela fé, eu vou pela fé, eu vou pela fé. Tem semanas aqui que a gente vem 3, 4 dias lá do Planalto para cá.
Sabe, Deus não tem deixado faltar nada no tanque daquele carro. Deus tem provido. Eu estou falando de coisas simples porque, sabe, mas comece a pensar em coisas grandiosas, porque é o mesmo Deus que cuida de mim nessa esfera aqui, Ele vai proporcionar sobre a sua vida, sobre coisas maiores. Não vai faltar. Diga, não vai faltar. Não vai faltar. Não vai. As boas colheitas certamente acontecerão. E para os gratos, elas virão com um efeito proporcional à sua gratidão. Vou fazer a dancinha do pastor? Celebra, gente. Celebra, a gente está. Olha, todos os domingos a gente escuta o nosso pastor dizendo aqui: se alegre, irmão, para de chorar, se alegre, ei, se alegre. Alguém pode até criticar, irmão. Eu não estou nem aí, irmão. Sabe, nós passamos por um problema difícil, um processo agora. Eu cheguei em casa, já com a notícia, liguei o som em casa. Aí a minha esposa fica olhando para mim e eu... Há uma dança de vitória na sala, irmão. Melhor culto na tua sala, irmão. Começa lá, começa lá, começa lá. Aleluia, começa lá. E aí eu comecei a dançar. Ela disse: meu filho, você está parecendo um doido. Eu disse: filha, o pastor disse que é para dançar, vamos dançar. Seja grato. Vai ser proporcional. Vai ser proporcional. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Deixa eu falar algo para você. Aleluia. Para encerrar. Em Levíticos capítulo 26, quando eu comecei a ler esse texto, me chamou muita atenção. E eu quero fazer a conclusão disso hoje nesse texto. Eu queria que você abrisse e acompanhasse comigo. Abra aí no seu celular santo, no seu iPad santo. Tem uma Bíblia aí. A Bíblia diz assim no verso 3: se vos conduzirdes segundo os meus estatutos, se guardardes os meus mandamentos e os pratiquerdes, então vos darei a chuva no seu devido tempo, e a terra dará o seu produto, e a árvore do campo os seus frutos. As vossas colheitas serão de grande, tão grande, que estareis ainda colhendo cereais quando chegar o tempo de apanha as uvas. E estareis colhendo as uvas quando o tempo de semear novamente os campos. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Sabe, essas promessas é para você. Eu não vi ninguém animado essa noite. Também não estamos de noite. Eu não estou vendo ninguém animado nessa manhã. A promessa é, sabe o que, irmãos? Que quando eu estiver fazendo uma colheita, a outra já vem. Não terminou essa. Ei, e agora como é que eu vou fazer? É tempo de plantar de novo. O ciclo de Deus para a sua vida é esse. Quando uma colheita, a colheita vai ser tão grande que quando encerrar ela, vai começar a outra. Diga, há um ciclo de abundância para a minha vida. Só aqueles que creem, dão glória a Deus aí bem alto. Estabelecerei a paz na terra, e dormireis que ninguém vos perturbe. Farei desaparecer da terra os animais nocivos, a espada não passará pela vossa terra.
Perseguireis os vossos inimigos, que cairão a espada diante de vós. 5 de vós perseguirão 100, e 100 de vós, vossos perseguirão 10.000, e os vossos inimigos cairão a espada diante de vocês. Sabe o que está dizendo aqui? Está falando que quando nós estamos juntos, nós seremos fortes. Sabe, enquanto o pastor pregava ontem, irmão, não se associe com pessoas que estão chorando e vai lá e, está chorando, irmãos. Aí na psicologia tem uma palavra, irmãos, que agora eu esqueci, glória a Deus por isso. Porque nós como famílias, irmãos, quando vem alguém com problema, nós precisamos dar a tapa nas costas e dizer: ei, levanta a cabeça. A sua posição é de filho de Deus, não é como derrotado. A sua posição é de alguém que está triunfando em Cristo. A sua posição é de quem está feliz e se alegrará com as tempestades, as intempéries que vai vir. E o que é que vai acontecer, Samuel? Vou me fortalecer. Diga, pode vir o desafio. Sabe, um lutador de UFC, ele começa com os menores da categoria, lutando com aqueles, o primeiro, o segundo do ranking, o terceiro. Mas sabe, enquanto ele luta aqui e ganha o primeiro, ele já está dizendo assim: eu quero o cinturão. Eu quero o maior desafio da categoria. Ei, como crente você precisa pensar dessa forma. Eu quero o maior desafio da categoria agora. Eu quero é o cinturão. Quando fala em desafio, todo mundo fica calado. Alguns glória a Deus, umas aleluia aqui. Comece a ver, irmãos, a coisa desse jeito. Versículo 9. Voltar-me-eis para vós, e vos farei crescer, e multiplicarei, e confirmarei a minha aliança convosco. Depois de vos ter desalimentado da colheita anterior, tereis ainda de jogar fora a antiga, para dar lugar à nova. A banda do pastor, vem aqui para cima aqui. Deixa eu dizer algo para você, para mim encerrar nessa manhã. Se levanta, animado, irmão, animado. Meu Deus do céu, eu ainda estou dentro do